deu certo de novo. Todo mundo de pé, vamos começar o nosso fogo escoceiro! Vamos lá, todo mundo de pé, vamos fazer uma lutinha bem rápida aí pra gente dar uma animada. Vamos lá, todo mundo abraçando o coleguinha do lado, abraçando a amiguinha. Vamos lá, animação! Eu vou puxar uma música e quem souber me ajude, hein? Vamos lá! Vá, todo mundo junto! E a fogueira pega campamento, para alegria não há melhor momento. Velhos amigos não perdem ocasião de reunidos cantar essa canção. Ei, noite atrás da escuridão. Acende o fogo e canta essa canção. Valeu, gente. Vamos não perder o ritmo não, hein? Vamos perder. Acabou o fogo. Parece minha Andréia, eu não esperava isso. Hã? Quê? Não era pra fazer isso? Parabéns pra falar com a minha filha. Também tá me interrogando, né? Ô, pessoal! Ó! Acabou! Silêncio! E agora acabou, né?